curso do primeiro ano, vamos dar início à nossa aula de história. Abra um livro na página 2. Isso, hoje é 28 de maio, quinta-feira. Vamos dar continuidade falando sobre a família, tá certo? Lá na página 2, nós temos uma imagem. Vamos lá analisar essa imagem? Observe. Aqui nós temos vários grupos, certo? E se a gente conseguir analisar de uma forma diferenciada, nós podemos analisar vários grupos familiares, certo? Aqui logo no canto nós temos um casal, onde a tia Jaque já havia falado sobre os casais que acabam de uma forma ou outra adotando um animal. Nós também temos uma estrutura familiar, onde aqui o pai está empurrando o carrinho. Também temos outra estrutura, que é onde a filha está brincando com a mãe de xadrez ou dama, certo? Também temos aqui uma família com a criança, onde a mãe está segurando ela no braço. E outro grupo onde estão realizando umas confraternizações. É de uma forma em desenho, de acordo com o livro, vários grupos familiares, certo? Na letra A está assim: que tipos de grupos as pessoas reunidas estão formando? Grupos familiares. Vamos realizar as respostas dessas perguntas? Você pode realizar as respostas bem aqui no cantinho, ó. Certo? Letra B: o que essas pessoas estão fazendo? Como a tia Jaque já comentou, elas estão confraternizando, podem ser um passeio, pode ser um momento de lazer, certo? Letra C. Quais são as semelhanças e as diferenças entre esses grupos de pessoas? O que que você acha que qual seja a diferença nesse grupo de pessoas? Nesse grupo de pessoas é a estrutura, né? A estrutura familiar, como a tia Jaque disse, ela é muito ampla, tá certo? Não segue mais um padrão. E aqui nós temos vários grupos. Vamos fazer o seguinte: aonde você estiver observando uma estrutura familiar, você irá circular, bom? Vou realizar a contação e eu acredito que dê cinco estruturas familiares nós temos aqui, tá bom? Isso. A gente está iniciando. Na última aula, nós também falamos sobre estrutura familiar. Foi apresentada uma música. Hoje a gente está fazendo a atividade do livro, tá certo? Espero que vocês respondam direitinho. E na próxima aula a gente vai dar mais continuidade falando sobre a família, bom? Beijos e até a próxima aula. Tchau!